bagulho não, hein? Ó, de novo me ligando. Deixa eu ver quem é. Alô, Geraldo? Geraldo, pô, de novo, Geraldo. Pô, agora que tava indo pra pequeno, Geraldo. O que tu precisa? Então, mas ó, depois me passa esse trampo aí também. Muito misterioso esse trampo aí que tá falando, hein? Maluco. Beleza, então. Pa, mas. Quê? Nossa, pegar o quê? Pô, mas sozinho, cara? Tá louco? Como é que eu vou pegar sozinho esse bagulho aí? Porra, não vai dar tempo. Senão. Pô, senão eles vão levar embora o bagulho? Pô, mas aí não vai. Vai tá me fudendo, hein, geral? Vou estar sozinho numa base protegida. Sei lá onde bagulho é esse que tá falando aí. Uma base protegida, tá falando. Vou tentar, Geraldo. Se não der, eu vou meter o pé. Beleza? Beleza, vou ver onde que é. Passa o endereço aí pra mim. Caralho, mandou um bagulho aqui. Parece um acampamento dos malucos ali. Tô vendo já, tô vendo essas loucuras aí já. Cara, tô fudido já. Vou ter que ligar pro gordinho, falando isso. Peraí que eu vou dar uma ligadinha enquanto tá chegando. Ô, gordinho. Beleza. Pô, já passou uma semana aí. Será que o meu jipão tá pronto, hein? Tá? Ah, beleza, então. Dá um pulo rapidinho na cidade aí. Vou de táxi mesmo e busco aí meu jipão, beleza? Eu tenho que trazer pra quebrada aqui, porque senão a polícia vai embaçar. Trocou já o... Trocou a placa aí já? Ah, beleza, então. Vou dar um pulo aí. Eu tô vendo umas paradas aqui. Daí eu já dou um pulo aí, beleza? Falou então. É, gordinho já arrumou o bagulho lá pra mim. Então agora só fechar o bagulho mesmo e já era. Se eu quiser, né? Como é que a gente vai ficar o bagulho aí? Tá muito louco esse negócio aqui. O Geraldo tá me mandando umas missões muito loucas. Só pega eu sozinho também. Fode minha vida aí. Maluco do céu, é lá em cima mesmo o bagulho. Louco pra caralho. Longe pra caramba. Nossa, tá louco. Geraldo tá fudendo minha vida, mano. Querendo, tem que dar um beijo. Nossa, no acampamento lá dos malucos oculistas lá. Maluco gringo louco lá. Nossa, tá até difícil subir. Voltar aqui, o bagulho tá se escangando. Não tem arma boa não, maluco. Já os caras chegaram metendo bala em mim. Cadê eles? Esgueirando aqui, né? De graça. Vou morrer também, cara. Aqui. Pô, Geraldo. Pô, Geraldo, tá fervilhando o bagulho aqui, Geraldo. Uma mensagem pra ele, né? Se ele me manda alguma alguém pra me ajudar, né? Tá fervilhando o bagulho aqui. Vem, maluco. Vem com a cara pra morrer. Cadê? Morre, graça. Você é peladão, maluco. Vem, vou tirar esse chapéu no teu tio, caralho.
louco, ó. Tá escondendo aí não, amigo. Sai daí, vai tomar um tiro. Morri. Vou dar uma volta por aqui, eu acho. Caralho, não gosto desse scan de novo. No meio do mato, caralho. Um doutor tá atirando. Vamos lá. Vou morrer agora. Caiu. Caiu, maluco. Nem me viu. Nem viu de onde tava vindo o tiro. Pá. Ah, polícia, polícia. Passa por aqui, passa por aqui. Vai. Vai que isso, né? Não quer ficar, cara. Vambora, vambora, vambora. Nossa, o pistão tá na minha cola. Vai. Caralho, ficou a porta no meu carro. Vai. Uma loucura, maluco. Era uma vez louco. O louco tá atrás de mim, ó. Disparado. É, garoto. Morreu, morreu. Fudeu. Acabou na meu carro, mal travou lá, fudeu. Perdeu. Caralho, do copo na minha cola. Caralho, tô fugindo no meio do mato, helicóptero. Minha cola. Vou parar um carro ali, pegar e vazar. Depois sumo com ele. Ligação. Caralho, vai. Caralho. Vai. Vai, por isso tá enlouquecido atrás de mim. Meu Deus do céu. Tá de meu carro, caralho. Vai. Vai. Acelerando.
tá enlouquecido atrás de mim. Passei pro cantinho, maluco. Fora. Fora, fora, mano. Fora, sai fora. Copa na minha cola aqui. Caralho, você tá louco também. Bora, vambora, vambora. Bora, bora, polícia. Você é foda de mim. Vou a pé mesmo. Se der a pé que eu já sumo da vista da polícia. Vai, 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 vai. Meu bagulho aqui. Helicóptero tá vindo. Sobe, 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 sobe. Vai, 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 vai. O copo me perdeu. A chance, é a chance. Nossa, tá em jeito. Passa pra cá. Maluco, maluco, maluco. Fora de copo. A chance agora. Fugir. Sai, sai, sai. Nossa, ainda bem que a polícia me perdeu, mas eu vou entregar o bagulho aqui. Vou ficar aqui na camufla. Outro helicóptero passa aí. Eu peguei o bagulho do cara que tava ali dentro da tendinha ali escondido. Amigo do Geraldo. Vou bater um fio só pro Geraldo. Alô, Geraldo? Tranquilo. Já entreguei o bagulho lá, mas foi uma pancada difícil, hein? A polícia correu atrás de mim, feito louco. Consegui me esconder ali perto da casa do teu amigo aqui, ó. Onde eu entreguei o bagulho lá que eu peguei. Nem vi o que que era, não, hein? Ah, beleza. É pra ajudar, que parece uma igreja, barulho de sino aqui, Geraldo. É pra ajudar lá no último serviço que tem pra nós. O último, mas e o último? A gente não vai morrer, não, Geraldo. Tá louco? Ajudar no serviço lá? Ah, beleza então. Beleza então. Vou disparar daqui, só que eu perdi meu carro, Geraldo. Fudeu. Vou dar um pulo na cidade, aproveitar. E vou dar um pulo na cidade daqui a pouco e vou buscar meu carro lá com o gordinho, beleza? Então falou.